pessoal, como que vocês estão? Esse vídeo é um vídeo muito especial para mim, meu Deus, quando que eu imaginaria iniciar aqui no canal do YouTube o Diário de Gravidez? E nesse vídeo eu vou falar um pouco sobre o primeiro trimestre, já entrei nas 20 semanas, então o baby aqui tá no forninho, ainda não sei o sexo, vamos descobrir em breve, gente, acalma o coração, porque tem muita gente perguntando, Priscila, você ainda não sabe o sexo? Ainda não, mas já daqui a pouco vamos organizar o nosso chá revelação, então fica aí um pouco mais na expectativa, porque desse lado aqui a gente tá cheio de expectativa. E bom, falando um pouquinho desse primeiro trimestre, o que pra muita gente foi algo assim, muito diferente, é que eu praticamente não passei mal, gente. Foi algo assim, que pra mim tá sendo super inusitado, porque todas as gestantes que me perguntam, e mamães, né, que já passaram por essa fase, falam que já sofreram horrores com os enjoos, com os vômitos, com as dores de cabeça. Bom, no meu caso, eu tive leves enjoos, assim, no comecinho, eu fiquei com muita náusea, nada que chegou a ser algo pra ir pra vomitar. Como, por exemplo, cheiro de café, eu tinha muitos enjoos, um perfume específico do Janilson, um só. Eu fiquei um pouco enjoada, então ele já foi para outro. Coisas bem básicas, assim, nada que me fazia sair de um ambiente ou que me deixava evitar de comer alguma coisa. Mas em contrapartida, tudo que eu não tive de enjoo, gente, sério, eu tive de sono. E essa foi uma das piores coisas pra mim. Agora, eu já tô mais tranquila. Mas, no começo, era tão difícil, porque assim, quem me conhece sabe, eu sou aquela super agitada, que não para, que gosta de produzir. E calhou que eu tô trabalhando também em casa. Então, quando tava ali após o almoço, gente, me dava um sono incontrolável. Que os meus olhos não ficavam abertos. Era uma coisa assim, que era incontrolável mesmo, e eu precisava dormir meia horinha. Quando foi no segundo mês, já começou a me dar sono ali por volta das 17, 18 horas, e uma dor de cabeça sem fim que não passava. E aí eu deitava, gente, eu dormia 2 horas fácil, sério, era assim ó, deitar e dormir. E eu achava que isso ia durar pelos 9 meses, mas agora, já nesse último mês, graças a Deus, esse sono não foi embora por completo, mas diminuiu assim drasticamente. Eu não tô naquela sonolência, não tô naquela lentidão, naquela falta de produtividade. Inclusive, até o fato de eu entregar esse vídeo agora, né, subir esse vídeo pro YouTube, foi isso. Essa falta de ânimo pra fazer as coisas, essa falta de força. No primeiro mês foi algo até difícil, porque assim, aquela foi um mix de sentimentos, sabe? Foi um bombardeio de coisas passando na nossa cabeça. E eu tinha até medo de falar dos meus medos, sabe? Eu não sei se você que tá aqui me ouvindo entende isso. Mas assim, era tanta coisa nova, tantas novidades, era tão difícil que eu ficava assim, meu Deus, será que agora nesse novo tempo eu vou dar conta de incluir mais uma pessoa na minha rotina? Será que eu vou ser aquela boa mãe? Será que eu vou dar conta de fazer tudo pela vida do meu filho ou da minha filha? Será que eu vou conseguir sustentá-lo junto com o Janilson? E assim, muitas coisas passaram na minha mente, principalmente no primeiro mês. Gente, não foi fácil, eu confesso, rasgando aqui meu coração pra vocês. Mas na medida que as coisas foram, o tempo foi passando, a gente foi fazendo os ultrassons, que, meu Deus, cada ultrassom que eu ouvia ali o coraçãozinho bater, era algo super emocionante. Quando eu e o Janilson fomos lá fazer aquele morfológico, que todo mundo fala que esse exame é o exame mais importante do primeiro trimestre, a gente viu que estava tudo bem com o bebê, foi também um bálsamo no nosso coração. E a gente sabe que ainda tem ainda, né, meses pela frente, mas isso foi, a cada mês, né, que tá sendo passado, é como se fosse realmente o Senhor reafirmando a bondade dele. E eu sei que Deus não entrega filho no tempo errado.
né? E a gente tem visto esse tempo como um tempo muito precioso no Senhor. A gente tem experimentado da boa mão dele, a gente tem visto a fidelidade de Deus em todo o tempo. Então, assim, graças a Deus, esse primeiro trimestre foi maravilhoso, assim. Teve seus desafios, que é, como eu disse, é esse misto de sentimentos, de medo, de insegurança, de dúvida, de incerteza, de talvez sem projeção para o futuro, ainda mais no meu contexto, que eu gosto de ter tudo programado. E a gente, como Jane fala, né? A gente não estava esperando, mas foi uma surpresa inesperada, maravilhosa de Deus na nossa vida. Então a gente está assim, agora curtindo literalmente cada fase, porque a gente sabe que passa muito rápido e se a gente não aproveitar, o tempo voa e daqui a pouco o bebê já tá no colo. Então a gente agora tá nessa fase, deu pra os sentimentos, que tava à flor da pele, né? Dá uma diminuída, mas é claro que a expectativa, a ansiedade, os anseios, os sonhos, os desejos só aumentam. Mas o que mais nos desafiou nesse primeiro trimestre, que eu posso resumir nesse vídeo, foi realmente lidar com os mistos de sentimentos, sabe? Então, se você está passando por isso, saiba que vai passar. É normal. E precisa se passar também, né? Ninguém é de ferro, ninguém é tão forte o bastante que não passe tantas coisas na sua mente. Lógico que não. Mas quando a gente se submete ao poder de Deus, à soberania, à confiança de um Deus, de um Pai Todo-Poderoso, a gente sabe que tudo vai bem. Então, se você se identifica com essa fase, se você está passando por essa fase, saiba que vai passar e que Deus ele vai pavimentando cada jornada, cada mês, até realmente o encontro quando você segura nos braços o seu milagre, a sua promessa, né? A resposta das suas orações. E esse primeiro semestre, trimestre também foi marcado por fotinhas que a gente tirou junto com o Jani. Ele tá para lançar algo maravilhoso no próximo mês, agora em junho. Então coincidiu que a gente foi fazer fotinhas de gestante também para fazer o anúncio da gravidez. A gente vai colocar aqui um pouquinho os bastidores. E também a gente contou para nossa família, para os nossos amigos. E foi assim, maravilhoso, né? O acolhimento, o amor, o carinho de cada um. Então, esse primeiro trimestre realmente foi um momento de muitas novidades e que agora a gente vai compartilhar cada detalhe aqui com vocês na medida que a gente conseguir, porque são muitas novidades. É muita coisa acontecendo. Então, fica agora um pouquinho dos bastidores do que rolou nesse primeiro trimestre. E essa coisinha piscando é o coraçãozinho. Vamos tentar pegar, mas é bem pequenininho ainda. Já entramos na 12ª semana, encerramento do primeiro trimestre aí da gestação, e hoje eu vou fazer o exame morfológico, que é um dos principais desse primeiro trimestre, desse comecinho. Confesso que eu tô um pouco nervosa, mas em nome de Jesus já vai dar tudo certo. Chegamos aqui na Marcou Fotografia, nesse lugar lindo que a gente já estava com uma expectativa ansioso para fotografar esse momento tão especial, né, amor? É isso aí, gente. Vamos registrar os primeiros 3 meses da gestação. Estou muito feliz. E a gente vai dividir de duas sessões. A gente vai fotografar a gravidez e também a gente já vai tirar fotinhas, porque daqui a pouco tem novidades vindo do Jane também. Tem novidades aí, gente. São duas gestações. É isso aí, ó. E a gente está aqui já com o Luiz, o fotógrafo. Oi. Esse lugar super legal. Vamos lá, né, Luiz? Vamos lá, produzir. É isso aí. Gente, olha que lugar mais lindo. Olha o estúdio deles, top tudo demais, gente. maravilhoso. Vocês que são de Criciúma vocês e região. que são de Criciúma e região, venham conhecer esse lugar. Top demais. E aí, agora você confere as fotinhas que a gente tirou aqui no decorrer da sessão. É isso aí. E
Finalmente chegamos em casa. Depois gente, da sessão foi super de foto. Legal, gente. Uma foi sessão de foto legal. Maravilhosa, né, amor? Isso mesmo. E só pra contextualizar vocês, com certeza você tá assistindo esse vídeo depois que a gente já anunciou aí, a gente fez as fotos, já postamos e agora esse vídeo tá indo pro ar. E bom, a gente, inclusive, quando o Janilson fez, a gente contou a nossa reação, o teste que a gente tinha feito é aquele fininho, né? Bem fininho, gente, que a gente não sabia que ia dar positivo, né? Não sabíamos, inclusive eu tive que fazer outro teste pra fazer as fotos. Então esse aqui vai ser mais um de recordação. E a gente aproveitou que a gente tirou essas fotos porque já, ainda esse ano, vocês verão um livro do Jane, gente. É, ele aí vai lançar o livro. O primeiro que ele escreveu sozinho e o segundo que, né, a gente já vai estar aí publicando. Muita expectativa, né, Lu? Muita expectativa, gente. Processo, promessa e propósito. Os caminhos mais altos do coração de Deus. Já deixei você aí com gostinho de quero mais. A gente tá gestando duas vezes, né, amor? Porque a gente aprendeu que todas as vezes que a gente publica um livro, um projeto que Deus dá, né, um sonho de Deus, você também precisa gerar ele. É, verdade. E aí a gente tá gerando literalmente duas vezes. Isso. O nosso filho amado, ou filha, né, porque até agora a gente não sabe. Mas o nosso baby esperado, aguardado, né? Inesperado, mas super aguardado. Isso mesmo. E também o meu livro, de verdade, é um sonho, é uma promessa de Deus, mais uma promessa se cumprindo. E de verdade, é um livro que vai vir para alcançar essa geração de forma sobrenatural, né, amor? 2021 realmente reserva várias coisas, assim, muito legais e diferentes, de uma maneira, como o Jane falou, inusitada e que Deus sempre... Inesperado, né? Inesperado. Então, acompanhe os próximos dias aí de como que vai ser todo esse processo de gerar os sonhos de Deus. A gente tá literalmente gerando aqui fisicamente e material, assim, né, que é esse livro. Então, muita coisa para acontecer ainda esse ano. É isso mesmo. E nós queremos, sobretudo, encorajar você a continuar vivendo os sonhos de Deus. Sim. Deus não precisa de um cenário perfeito para realizar sonho, para cumprir promessas. Sim. Ele precisa apenas de um coração que acredita e ousa dizer sim. Amém. Então diga sim aos sonhos de Deus, porque vale a pena, né, amor? É isso aí. Vale a pena viver os sonhos de Deus. Ó, e o que está escrito aqui atrás, né? Que Deus não une pessoas, une propósitos. E a gente está juntos por um propósito para levar essa causa para você e que você possa compartilhar isso para muita gente que precisa ouvir. É isso aí. Ó, e se você não é inscrito no canal, aproveita. Se inscreva, dê o seu like, compartilha. Gente, por favor, nos ajuda a bater o 10 mil também, que a gente tá aí rumo aos 10 mil. E vamos que vamos. É isso aí, Deus te abençoe. Tchau.